恐れの主とは我のことよ、ジジイ。身につけし技を見せてみよう、ヒロキ。Pois é, saiu mais um trailer do Track to Yomi. E é impressionante. Alguns elementos desse jogo estão tão bem feitos, mas tão bem feitos. O primeiro que eu quero chamar a atenção é a fotografia. É o trabalho que eles estão fazendo, não apenas da direção da câmera, como o trabalho de iluminação, de contraste de luz, o contraste da luz com as sombras, né? O trabalho da parte branca, da parte mais estourada da luz, com as sombras, aquele contraste bem pesado, tá simplesmente incrível. Outra coisa que me chamou demais a atenção é que o estilo de movimentação que eles deram para os NPCs, para os personagens, para o personagem principal com o qual a gente vai comandar, né, a gente vai jogar, tá muito assim, tá uma mistura. Sabe o que ele me lembrou? Ele me lembrou aqueles filmes da década de eu não sei nem se é de 40 ou de 60, acho que é de 50 a 60, em que você tinha animações feitas com massinha, stop motion. Eu não sei porque esse jogo me lembra. Ele me lembra um pouco isso pela movimentação. Além dessas duas coisas, ele tem um aspecto cinematográfico. Eu olho para esse jogo, é como se eu estivesse vendo um filme. Ele tá... Olha, eu vou falar uma coisa. A primeira vez que eu vi, eu fiquei interessado. Eu falei, eu vou jogar. Só que é aquela parada. Eu vou jogar, mas eu vou esperar um pouco mais. Este segundo trailer, com todos os elementos, o elemento do gore, né, que é a parte da violência, do sangue, a fotografia, como eu disse, a iluminação, o estilo visual da forma que os personagens se movem, da mecânica de gameplay, da mecânica que eles deram para... Enfim, eu não sei se o nome é motor gráfico, essa parte técnica eu não sou exatamente a pessoa mais indicada para falar. Então eu falo com a minha visão de leigo que eu estou vendo. Mas, inclusive, os cenários e a forma como eles estão tentando contar a história, incluindo essa cena final do nosso personagem principal indo para essa espécie de cemitério e vendo esse sol no meio de um furacão, de um void, né? De uma, sei lá, de um, entre aspas, um portal interdimensional, não sei. Vão ter elementos de fantasia nesse jogo. E eu achei extremamente interessante tudo que eles mostraram nesse segundo trailer, o que eles têm revelado pra gente, com os trailers e com as coisas que eles vêm contando. Então, olha, é sem dúvida um jogo que eu tenho certeza que eu vou comprar. Esse jogo eu vou comprar. E tá aí, ó, se você ainda não tinha visto o segundo trailer de Track to Yomi, tá aí pra vocês. Ó, eu colocaria pelo menos esse jogo na lista de desejos. Se você joga no PC e você usa o Steam, eu colocaria pelo menos na lista de desejos e apertaria o botão seguir para ir recebendo as informações conforme elas vão saindo, as novidades. Se tiver lá na Epic, na GOG, você também pode adicionar lá. Gente, uma das melhores indicações que eu já trouxe aqui no canal, Track to Yomi. Vale a pena, hein?
Vale a pena pelo menos deixar esse jogo lá na lista de desejos. Deixa ele lá. Vamos ver quando sair. Se você tiver ainda na dúvida, você espera algumas análises. Espera para ver o feedback que a comunidade vai trazer. Quem sabe? Eu acho que vale a pena, hein? Um abraço para todo mundo. Deus abençoe. Até o próximo vídeo. Antes de encerrar aqui, só um adendo. Não interrompi o detonado. Não está interrompido o detonado da DLC lá das Terras Nórdicas, do Kingdom Two Crowns. Eu só estou dando um tempinho, porque saiu muito trailer. Muito trailer de jogos. Tanto novos trailers de jogos que a gente já conhecia, como trailer de jogos novos que a gente não tinha ouvido falar ainda. Então eu vou trazer um pouco desses trailers, depois eu volto com o detonado. Agora sim, valeu, um abraço, até o próximo vídeo.